Miranda do Douro fica no extremo nordeste de Portugal, na fronteira natural com a Espanha, criada pelo vale rochoso do Rio Douro. Miranda teve origem num castro da Idade do Bronze que foi romanizado e depois sucessivamente ocupado pelos visigodos, árabes e portugueses. Segundo o historiador Mário Barroca, existiu um burgo primitivo entre os séculos IX e XIII com um castelo românico e um perímetro de muralha urbana menor. Esse burgo medieval seria do tempo dos primórdios da Reconquista Cristã e da Presúria de Zamora, em 893. Nas guerras com o Reino de Castela, no século XIII, ainda sem definição das fronteiras, Miranda foi das povoações mais flageladas. Com o Tratado de Alcanices, em 1297, e a definição da fronteira, Dom Dinis restaura a vila e protege-a com uma nova cintura de muralhas. O poder do castelo de Algoso é transferido para o de Miranda. A não perder em Miranda do Douro, eu recomendo a visita à Antiga Sé e o seu retábulo mor, assim como os das duas capelas da ábside. As casas quinhentistas, principalmente as da Rua da Costanilha, que liga o Largo Dom João III às portas da Senhora do Amparo, e o passeio ambiental do barco no Douro. Do castelo resta pouco por causa de uma explosão do paiol de pólvora em 1762, que destruiu, além do castelo, parte da cidadela e morreram centenas de pessoas. No entanto, uma visita nunca é demais. Fica-se pelo menos com uma ideia da composição dos seus muros, que, pelos vistos, são de várias épocas. Outro aspecto importante de Miranda a não perder é a Rua da Costanilha, conhecida pelas suas casas burguesas do século XV e XVI. Esta rua tem início junto às antigas portas da cidade, ou da Nossa Senhora do Amparo, e termina na Praça Central Dom João III. E antes de entrarmos pelas antigas portas da cidade, queria-vos mostrar o que restou de um reforço de muralha adaptado à guerra com armas de fogo, que protegeram as principais portas, esta e a de Santo António. E das 10 torres que existiram nesta muralha, apenas resistiram as duas que defendiam as portas principais.
Esta casa número 10, do lado esquerdo, em pedra, é do século XVI e já vos vou mostrar em maior detalhe. De seguida, vem uma sequência importante formada por esta casa número 14, do século XVI-XVII, encostada ao ex-libris da cidade, que é esta casa quinhentista com janela de esquina. De seguida e do mesmo lado, outra sequência importante, uma casa com janelas de nascimento, ao lado uma antiga estalagem medieval. Número 10 desta rua é uma casa burguesa do século XVI, cujos lintéis das janelas recriam o arco canopial e têm esculpidas várias figuras simbólicas, como por exemplo um peixe, um cão, a flor de lis, uma mão e até os próprios donos. Depois vem esta casa, número 14 do século XVI, que recebeu estas molduras renascentistas, uma espécie de competição de arquitetura na rua mais importante da cidade. Encostada fica a casa onde viveram os alcaides do castelo, a famosa casa dos cachorros zambargonhados, ou seja, cachorros eróticos que nos revelam os segredos da cama medieval. Isso e as janelas de esquina trabalhadas fazem dela o ex-libris da cidade. Depois vêm duas casas juntas, uma do século XVI, a primeira com janelas de renascimento e a outra com duas janelas de arco duplo e quatro cachorros de Baco, anunciando a melhor estalagem da cidade, a estalagem do Zambeira. A Praça Central é onde fica o edifício do atual município e em frente o monumental edifício do século XVII do antigo município e cadeia. Ao centro da praça vemos um casal de estátuas. Estas figuras fazem uma homenagem ao povo transmontano, assim como à sua cultura, aqui representada pela capa de honra mirandesa. Uma característica típica das casas de Miranda são as suas beiradas múltiplas. Há quem diga que se trata de uma forma de afirmação de riqueza. Quantas mais faixas de telha, mais importância económica. E agora vamos conhecer a antiga catedral, ou atual concatedral, já que desde 1780 ela comparte a diocese com Bragança, que também tem catedral. Em 1545, Miranda do Douro é elevada à diocese por iniciativa de Dom João III. A nova diocese, cuja criação é simultânea das de Leiria e Porto Alegre, abrangia quase toda a província de Trás-os-Montes. A dimensão da obra, gigantesca em relação ao pequeno burgo que a rodeia, demonstra que Miranda do Douro era, nos meados do século XVI, terra de gente rica e generosa. É a primeira catedral que se constrói em Portugal depois do Concílio de Trento e o seu primeiro projeto foi de Gonçalo de Torralva, a pedido do Bispo de Miranda. A primeira pedra é lançada em 1552 no mesmo local da antiga igreja gótica de Santa Maria, do reinado de Dom Dinis. Ela tem as abóbadas das três naves à mesma altura, que é a característica mais importante das chamadas igrejas de salão, que tiveram início em Portugal com o Convento de Jesus em Setúbal e o Mosteiro dos Jerónimos em Lisboa. O retábulo da Capela-Mor está considerado pelos historiadores de arte como um dos melhores conjuntos de escultura policromada de toda a Península Ibérica. É obra do século XVII, da autoria do escultor Gregório Fernandes de Valladolid. É o principal representante da escola castelhana de escultura dessa época.
Os outros retábulos, dos absidilos e do transepto poente, são também uma raridade em Portugal. Dois do século XVII e o de São Bento do século XVI, e ambos seguindo a fase maneirista de construir retábulos. E porquê é que eu digo que é uma raridade? É uma raridade por causa da fase da talha dourada do barroco do século XVIII, que depois veio substituir todo e qualquer retábulo anterior em quase todas as igrejas de Portugal. E este é um retábulo já do primeiro ciclo do barroco, que segue a estrutura do portal de entrada das capelas românicas. Chama-se isso o estilo nacional. A estrutura em módulos de vários níveis, com pinturas do estilo maneirista, é substituída aqui por uma só estrutura principal, exuberante, que pretendia impressionar e emocionar os fiéis. O Menino Jesus da Cartolinha é dos finais do século XVII, princípios do século XVIII. Ele simboliza um menino vestido de fidalgo cavaleiro que apareceu nas muralhas chamando os mirandeses e gritando às armas contra os invasores, quando Miranda foi invadida e saqueada pelo exército castelhano. De todas as casas sai gente armada de foices, gadanhas, espingardas e varapaus para escorraçar os invasores. Ficou considerado um milagre e foi mandada fazer esta imagem. Atrás da catedral ficou o Paço Episcopal e Seminário de São José. O paço está hoje em ruínas, mas o que resta é suficiente para avaliar a sua dimensão. Esta é a Igreja de Santa Cruz e tem a particularidade de ter pertencido à confraria do mesmo nome,
que na Idade Média tinha o trabalho de enterrar os chamados mortos sem teto. No seu interior tem um altar que, apesar de ser do século XVIII, não tem esculturas, mas sim uma pintura feita por Dámio Bustamante. E não se esqueça, a partir de Miranda existe uma infinidade de coisas para fazer e lugares para visitar.